Sem sovar. Primeiro de tudo, a gente tem que lavar a mão. Eu já vi as mãos. Elas estão brilhando. Vai. A gente vai precisar de óleo, uma xícara de óleo, 2 ovos, que a gente tá pondo agora, e uma água de cor e outra eu vou pôr. Deixa a cena, né? Deixa eu beber aqui, meu. Meu Deus do céu, tomara que não caia nada. Bate mais, bate mais. Tá bom. Quer ver? Já não curtiu. Quer ver? Já não curtiu. Aí deixa a mão aqui, meu. Agora você vai colocar 2 xícaras de água morna. 2 xícaras de água morna. Porque em vez de morna, tá quente. Posso? Uma xícara de... 2 xícaras de leite morno. Tá? Aí agora vai botar 1,5 xícaras de açúcar. Posso pôr? Uma xícara e meia de açúcar. Aí coloca até 1,5 de açúcar. Vai, enchendo. Vamos começar. Eu também quero. Eu também quero. Eu também quero. E põe 2. Aí eu ponho outra e 2. Uma. Esse pão é saudável, sim ou não, mãe? Não, menos, né? Não é saudável, não tem. Deixa eu ver aqui depois. Falta muito ainda até aqui. Desce. Vai que já vai mornar um leite pra poder bater. Ih, meu Deus do céu. Vai depois. Coloca mais. Não foi, não? Coloca mais umas 2 colheres aí, tá bom. Uma. Enche bem. 2. Deixa eu ver. Ainda não. Então bota mais 2. Ainda não. Já tá bom, mais 2 e já tá bom. Ele ainda é muito alto. Agora vai dar. Aí, deu. Agora Deu. coloca no liquidificador. Ui. Isso, muito bem. Agora a mamãe vai botar o leite morno. Cuidado. O leite morno é muito perigoso. Eu vou querer pegar. Coloca o copinho dentro da pia. Coloca o copinho na pia. Tem mais açúcar, papai? Agora vamos bater, galera. Vem. Aí agora nós vamos derramar 1 quilo de trigo. Peraí, ó. Essa sacolinha toda é 1 quilo. Isso daí tudo. Gente, meu Deus do céu. Isso. Bota Derrama jogar? isso, tudinho, né? Até o último benzinho. Fala aí para os seus telespectadores. 2 colheres de 2 fermento colheres de fermento. seco. Isso. A gente vai colocar agora 1 colher Uma colher de quê? Que é isso daí? Não sei não. melhorador de pão. Melhorador de pão. Eu faço isso. Eu quero misturar. Pode? Agora mistura. Posso misturar com essa colher? Pode. Pode. Ai, né? Devagar para não perder o trigo. Mexeram? Vamos mexer. Tem muito trigo, nem dá pra mexer. Deixa a mamãe mexer. Nem dá pra enxergar Ó, o fermento. tem que mexer até o final, assim. Vai deixar. Agora vamos abrir um buraquinho aqui. Pega lá o liquidificador. Derrama. Devagar.
Meu Deus do céu. Mexe lá. Meu Deus do céu, olha. Agora a gente vai mexer bem devagarinho. Uau. Que legal. Gostei. Gostei desse troço. Eu não gostei desse daí. Esse negócio aqui. Eu não gostei disso. Não sei se eu gostei. Por mim? Posso usar essa colher? Só um minutinho, filha. Deixa eu só... Se daí do garfo, por favor. Pode. Só um minutinho. Eu gostei mais daquele trigo com fermento com sei lá o que. Melhorador de pão, né? Nossa. Segura aqui, né? O pote. Não. Segurar o pote, senão vai cair, Ana. Olha, já segura. Hoje também só segurar. Esse. Agora nós vamos... Como a gente só tem tabuleiro pequeno, assim... Se tiver tabuleiro grande, dá um tabuleirão grande. Como a gente só tem desses, a gente vai fazer 2 tabuleiros. Então agora vamos untar com óleo os tabuleiros. Cadê o óleo? Cadê aquele óleo? Ah, tá. Passa aqui nas laterais. Deixa eu falar. Então tá, Lívia, vamos por um minutinho. Deixa eu faço aqui no meio com a parte nas laterais. Aí eu vou passar aqui no meio e dessa vez eu vou... Vai, derrama, divide. Ah, parece leite condensado. Parece leite condensado. Vai virar um pãozão. Um pãozão desse tamanho. Agora a gente vai deixar descansar. Galerinha, o pão já cresceu. Olha o tanto que ele cresceu. Tá enorme, né? Agora a gente vai pôr no forno perto. Esse daqui cresceu muito mais. Vai derramar, tá, gente? Um de cada vez. Um de cada vez. Eu não sei se eu vou conseguir um de cada vez. Ficou bem fofinho, viu? Ó. Agora eu vou experimentar. Tá muito bom, viu? Posso? Quente demais. Já tá quente. Tá ótimo. Ficou bom? Tá ótimo. Ficou muito bom. Tira do mundo, papai. Vídeo. Se você gostou, dá o seu like, se inscreva no canal. Tchau, tchau. Pai,